Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu me chamo Tatiane Alves e esse é o meu canal profissional. Também tenho um canal pessoal aqui, né? Onde eu compartilho meu dia a dia, faço alguns DIY. E eu vou deixar o link aqui se você quiser me seguir lá também. Mas hoje eu vim trazer pra vocês uma das técnicas que eu uso pro Mega Hair de ponto americano. Vocês sabem aqui, né? Já viram os vídeos aqui do canal. Eu sou especialista em Mega Hair de fita adesiva, mas também domino muito bem as outras técnicas. Então, eu vou mostrar pra vocês todo passo a passo como é colocar um ponto americano com âncoras perfeitas, com material perfeito, pra não deixar aquele cheirinho horrível no cabelo da cliente. E se tu quer aprender comigo essa técnica e muitas outras, tu já se inscreve aqui no canal, já deixa o teu like, hein? E já compartilha aí com a sua amiga, que é profissional na área da beleza. Eu tenho certeza que ela vai amar esse vídeo e esse canal. Eu preciso bater 1000 inscritos pra eu conseguir monetizar o canal e conseguir trazer muito, muito, muito mais novidades e vídeos, conteúdos legais pra vocês, tá bom? Então é isso, sem mais, né, que eu já falei pra caramba, vamos lá assistir o vídeo. Então, pra começar o nosso trabalho, a gente vai precisar de uma cliente, né, no meu aqui vai ser a Laurinha, que é uma cabeça de cabelo é sintético, tá, gente? Vocês já viram aqui no canal. A gente vai precisar de um papel meio durinho assim, tá vendo? O que, que eu vou fazer com esse papel, gente? Ele é muito importante. Muito. Porque se você tá iniciando, provavelmente você não tem o acessório que a gente vai fazer para substituir. Aí eu vou mostrar para vocês já já. A gente vai precisar também de agulha. Essa daqui é uma agulha de tapeceiro, tá vendo? Olha. A ponta dela não é bicuda, não machuca, né? Então ela é muito boa para você que tá começando, não furar o cabelinho, a cabecinha da sua cliente, tá vendo? Ó, dá pra ver bem, né? E também tem a agulha que é curva, que é essa daqui, que ela facilita na hora de fazer o ponto americano. Tá vendo? Ó. Ela já tem a ponta aguda. Conseguem perceber a diferença? Ó. Ela tem a ponta bicudinha e essa daqui, ó, mais achatadinha. Olhem a diferença. Dá pra perceber bem, né? Então a gente vai, vou mostrar, estou mostrando aqui para vocês as duas, aí para vocês verem qual é a melhor para vocês. A gente vai precisar também desse elástico aqui, ó. Olha isso, gente, como ele é. Não é elastec, tá, gente? É bem diferente de elastec. É como se fosse um elastec desencapado. Vou até mostrar aqui para vocês. Ó. A marca, como ele é. Isso aqui geralmente custa 15 reais. Gente, em casa de cabelo, ele é bem mais caro, tá? Agora, se você for em loja que faz essas pulseirinhas que vende miçanguinha, ó. É o mesmo material dessa pulseirinha aqui, ó. Conseguem perceber, ó? É isso, gente. O segredo tá nisso, hein? Isso aqui vale ouro. Na loja de cabeleireiro, geralmente você compra... Quando você acha, você compra por mais de 20 reais. E eu já cheguei a pagar até 9 reais em loja de, né, artesanato, essas coisinhas. A linha que a gente vai usar é uma de 100% poliéster, tá? Ela é bem resistente e não é algodão, não fica absorvendo água e tudo mais, sabe? Porque é isso que dá aquele cheirinho... De mofo no cabelo. Então, essa linha não deixa isso acontecer. E a gente vai precisar de várias pregadeiras. Tô aqui só com uma, porque o cabelo da Laurinha é pouco, né? Aí, o que a gente vai fazer com isso daqui? A gente vai precisar fazer um círculo aqui. Se você tiver for boa de olho, você vai lá e faz no olho, tá? Senão você risca. Eu não sou boa de olho, mas eu vou fazer no olho. O nome disso daqui é separador de mecha. A gente usa bastante quando faz com queratina, sabe? Microcápsula, nanocápsula. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai pegar e fazer um furinho aqui. Ó. E um cortezinho aqui. Bem assim.
disso aqui que a gente precisa. Você pode fazer vários ou você pode comprar pronto. Mas é uma coisa que usa bastante e dá super certo fazer assim, ó, com papel cartão. Essas coisas. Agora vamos guardar isso aqui. Isso daqui vai ficar aqui, porque a gente vai usar muito. E agora vamos aos trabalhos, né? Tá aqui o cabelo da Laurinha, que é um cabelo, tá? Sintético. O que a gente vai fazer? A gente vai separar o cabelo da Laurinha. Pra isso, a gente vai usar um item muito importante, que eu não mostrei pra vocês, mas é esse pente aqui. Gente, é muito importante na hora de você fazer qualquer uma das técnicas. Esse pente é muito importante. Eu vou ensinar pra vocês várias formas desse ponto, viu? De vários jeitos. Tudo que eu souber, eu vou mostrar aqui pra vocês. Aí, ó, a gente vai precisar fazer uma divisão bem limpa. Nada de ser torta, tá, gente? Nada disso. Ó. Aqui o cabelo da Laurinha, por não ser um cabelo humano, ele é desalinhado, né? Mas aí vocês já sabem que vocês precisam fazer de forma mais alinhada. Pro cabelo ficar com um caimento bem legal na hora de colocar o mega hair, mas esse é assunto para um outro vídeo, né? Eu geralmente faço meio que em U. Eu não faço reto, porque na hora da cliente prender e tudo mais, facilita muito quando a gente faz essa divisão em U, tá? Aí a gente faz essa divisão no cabelo inteiro, na linha onde você vai colocar a sua faixa, né? Vocês estão conseguindo ver, ó. Começou lá em cima e aqui, ó, tá ficando mais baixo. E o corte do cabelo da cliente já fica em U também, né? Você não perde tanto cabelo na hora de tirar a ponta e tudo mais. Você, na verdade, vai fazendo... Já vai modelando o corte da cliente enquanto você tá fazendo a aplicação do cabelo dela. Isso é muito bacana, dá um resultado muito legal no final, tá, gente? É muito importante que a divisão seja muito bem limpa, muito bem feita. Muito, muito mesmo. Pra não tracionar nada do cabelo da cliente. E assim você segue. Fazendo toda a divisão do cabelo. Aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar o cabelo da cliente. Vou prender o máximo possível, sem deixar nenhum vestígio, nenhum resíduo assim caindo sobre nada. Muito bem penteadinho. Isso é muito importante, gente. Pra sua cliente não sentir dor, não arrebentar o cabelo dela, nem nada do tipo, tá? Vai anotando todas essas dicas, galera, que são muito importantes pra você ter um resultado excelente, tá? Realinhar aqui a Laurinha pra mostrar pra vocês, ó. A divisão meio em U. Não é muita coisa, hein, gente? É pouca, ó. Olha só, é pouca coisa. Com a divisão feita, a gente vai pro próximo passo. O próximo passo é simples. A gente vai pegar a nossa... Nosso fio, tá vendo? Aquele que eu falei de pulseirinha. Tá vendo? Marca, não tem uma quantidade certa, né? Deixa eu ver mais ou menos, eu... Ó. Um pouco maior que a palma da minha mão. Aqui, ó. Um pouco maior que a palma da minha mão. Vou pegar o meu pentinho novamente. E vou analisar aqui... Mais ou menos. Essa quantidade. Não vou dizer que é a grossura de um dedo, porque é muito variada, né? Algumas pessoas têm o dedo mais grossinho, outros mais fininhos. Mas geralmente o que sempre dá certo. Falar que é a grossura de um cabo do pente, ó. Tá vendo aqui? Então, é mais ou menos isso. Primeiro passo é a gente fazer o quê? Tirar aqui, ó, os dois dedinhos de disfarce. É importante deixar, né, esses dois dedinhos de disfarce pra não aparecer o cabinado do cabelo da sua cliente. Pelo amor de Deus, hein, gente?
Dá pra vocês perceberem a grossura que é, né? Gente, não façam aquelas coisas grossas, horrorosas. Pelo amor de Deus, gente. Ó. Cerca de 3 dedinhos aqui. Tanto com a mecha separada, gente, agora é a hora da gente usar o nosso disquinho que a gente fez, né? Que é o nosso separador de mecha. A gente pega aqui, ó. Coloca ele aqui dentro. Tá vendo? Coloca bem lá na raizinha do cabelo. Bem alinhadinho. E a gente vai prender aqui com clips. Como o cabelo da Laurinha é sintético, pregadeira, clips, não pega muito bem. Aí eu uso esse ganchinho aqui pra segurar. Agora, galera, a gente bota o elastiquinho aí na nossa mão, junta ele bem ali na raizinha, tá vendo? E a gente começa a girar esse elástico, tracionando bem, tá, gente? E ele, pra poder, no caso, esticando, né? Bem e rodando. Assim, eu dou de cerca de 5 até 8 voltas, aí você vai, conforme for passando o tempo, você vai vendo o que, que você considera melhor. Depois que a gente dá as voltas, a gente pega ali, ó, no final da pontinha e dá nozinho. Esse nozinho é pra finalizar a amarração, né, desse enroladinho aí que a gente fez, pra poder deixar a nossa âncora bem firme, tá? Você pode dar 2, 3 nozinhos, eu sempre faço 3, tá? Eu dou esses 2, aí depois eu estico bem, coloco lá em cima, pra ver se tá tudo certinho, dou mais umzinho, pra poder deixar tudo bem firme. E agora é só a gente cortar a pontinha do nosso nó e conferir se tá tudo certinho. Gente, é importante vocês deixarem meio centímetrozinho, tá? Do elastiquinho, pra na hora de vocês cortarem, na hora de fazer manutenção, cortarem a borrachinha, não ter risco de cortar os fios do cabelo da cliente, tá bom? Agora, pra fazer a nossa segunda âncora, eu vou mostrar pra vocês uma forma diferente de fazer a amarração, tá? Eu considero que é mais fácil pra quem tá iniciando e tem o mesmo efeito, se não até melhor, tá? Aí a gente faz a mesma coisinha, né, de separar aí os 3 dedinhos. Aí eu vou pegar um elastiquinho, vou dar, ó, um semi-nó, tá vendo, ó? Presta atenção, ó. Vou passar o cabelo por dentro, vou fechar o nó e agora eu vou dar mais um nó pra amarrar. Isso me dá estabilidade pra borrachinha não escorregar. Então, quem não tem habilidade é sucesso. Prendi ali, ó, uma borrachinha junto com o cabelo que eu tô segurando no dedo e fui rodando a outra, ó, sem terror nenhum. Você dá lá a quantidade de voltas que você julgar necessária. Eu acredito que até 10 tá ótimo. E aí, ó, você pega lá e faz os seus nozinhos. Eu considero, gente, que fica muito mais resistente, fica mais forte e mais fácil, tá? É assim que eu sempre faço quando o cabelo da cliente é muito fino. Igual no caso da Laurinha aqui, né? E aí você... Agora que você já sabe fazer as âncoras das duas formas, vamos pro próximo passo, né? Ó, finalizamos aqui, ó, os 2 dedinhos, tudo certo, ó, esse, fizemos esse, esse e esse, 1, 2, 3, 4, 5, 5 âncoras, olha como fica bem bonitinho. Agora eu vou pegar o cabelo que eu vou fazer a aplicação, né, vou usar esse daqui, é meu próprio cabelo, gente, isso aqui, acredita? De quando eu cortei. Se vocês não viram eu cortando o meu cabelo, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link desse vídeo no meu canal pessoal pra vocês irem lá assistir. Olha a finura que é a minha tela. Ela não tá limpa, não limpei, não fiz nada. Só teci pra vir mostrar pra vocês, ó. Olha a finura dessa tela. Olha que bonitinho esse acabamento, tá vendo? Essas linhas aqui, ó, elas ainda saem, tá vendo? Aí eu fiz pra poder mostrar pra vocês. Mas se vocês quiserem, eu posso gravar fazendo esse tipo de tecimento, que é o tecimento slim, tá? Ó. É ótimo, perfeito. Principalmente pra quem quer fazer aquela técnica dual, sabe? Que vai um silicone aqui atrás pra fazer fita adesiva. Principalmente pra essa técnica, tá? Esse tecimento é o super adequado. Então, se vocês quiserem, deixa aqui nos comentários que eu gravo pra vocês, tá? Então, o primeiro passo é a gente medir na cabeça da cliente. De ponto a ponto, ó. Vai até aqui. Aí você tem a opção de cortar, né?
Ou de pegar uma outra faixa pra fazer. Eu não vou cortar essa porque eu não quero perder o comprimento dela, tá, gente? Porque ela é pra fazer, eu vou fazer uma peruca com ela. Então eu vou dobrar ela aqui, ó, por dentro e vou aplicar pra vocês verem. Vem bastante cabelo, tá? Fica com bastante cabelo, ó. Mas vocês também podem fazer aquela costurinha, né? Uma em cima da outra. Ó, essa é a parte de trás. Ninguém sabe quem é a frente, quem é as costas. Tão bonita que fica, tá vendo? Vocês podem, como ela é muito fininha, muito, muito fininha, olha. Vocês podem colocar assim, ó. Tá vendo? Costurar, passar a máquina, ou até mesmo na mão, mas eu nem indico a máquina, pra ficar dupla e com finura ainda, sabe? Pra cliente passar a mão não sentir relevo nenhum. Mas se vocês quiserem também, deixa aqui nos comentários. E várias ideias de vídeos, tá? Pra mim. Aí o primeiro passo já, a gente já começa pegando a nossa agulha, né? Eu vou usar que tem um biquinho mais. Eu vou usar que tem um biquinho mais pontudo, né? E vou dar um passar aqui, né? Pra unir essas pontas, tá? Faço o nozinho, tudo certo. Pronto pra gente começar. Como é que eu faço pra começar, galera? Eu sempre pego um clipezinho, uma pregadeira, né? Mas é mais uns clipezinhos. Só que o cabelo da Laurinha não suporta o clip, tá? E eu vou prender aqui com esse grampinho. Aí eu seguro aqui, aí eu vou botando vários clipezinhos na cabeça da cliente. Pra poder segurar aonde eu quero que o cabelo fique. Entenderam? Monto primeiro todo no cabelo da cliente. Já tá ali na Laurinha o cabelo com o meu primeiro ponto, né? Que eu dei pra unir as duas faixas. Aí eu começo assim, ó. Pego a minha agulha, passo por dentro da tela. Depois que eu percebi que tá dentro da tela, eu venho, ó, por dentro do cabelo da Laurinha. No caso da sua cliente aí, puxa. Quando chegar assim, ó, mais ou menos, você passa a sua agulha por dentro. Ó. E já fica firme aqui, ó. E aí, de novo, ó. Não tem mistério. Pega por baixo. Passei pelo cabelo. Passei pelo cabelo da Laurinha. Puxa até certo ponto, ó. Chegou aqui, passo minha agulha por dentro. E assim por diante. Será que vocês estão conseguindo pegar bem? Ó, aproximei agora para vocês verem melhor, hein? De novo, ó. Passo pelo cabelo da redinha, da tela. Passa aqui por dentro da Laurinha. Venho até mais ou menos aqui, ó. Fica aqui com a linhazinha na minha mão, que é a linha que eu vou passar de novo a agulha para fechar o ponto. Aí, conforme você vai puxando, olha como ele vai ficando. Bem rentinho a cabeça e bem bonitinho, né? E aí, ó, sempre firme, tá, gente? Nada muito exagerado. Você vai dar uns três pontos em cada ancorazinha, tá? Ó, tá vendo como é que vai puxando e ele vai se ajustando? Só toma cuidado aqui, ó. Às vezes acontece de levantar um cabelinho ou outro. Aí você puxa. Ó, puxei, ficou aqui. Eu passo minha agulha por dentro. Igual quando você vai fechar
costura, costura na mão, aquele shortinho que rasgou. Mais ou menos isso. Aí aqui, ó, terminei de fazer a primeira âncora. Venho aqui com a agulha. De novo, cabelo da cliente. Cabelo da tela junto. Subo até ficar esse espacinho, que é o espacinho que eu uso para passar a minha agulha. E assim eu vou fazendo. Acho que é mais ou menos um caseado que fica. E por aí a gente vai. Ó, quando você começa a fazer, vai muito mais rápido, tá, gente? Não demora tanto, não. A demora maior é a pessoa explicando. Aí vocês estão conseguindo ver que praticamente não aparece a costura nem nada. É muito, muito legal essa técnica, tá? Eu também vou ensinar pra vocês a fazer a técnica aonde não aparece a âncora do cabelo que a gente faz. E vou mostrar essa técnica pra vocês com duas opções. Com um ponto com elastiquinho e com um ponto com o microlink, que fica uma coisa perfeita, gente. Perfeita, perfeita, perfeita. Maravilhoso. Não tem nem explicação. Tanto que fica bonito. Conseguem ver como é que vai se ajustando no cabelo? Ó, já tô aqui. Viu como é que já vai começando a ser mais rápido? Eu dei zoom aí pra vocês observarem bem, tá? Galera, se vocês estão gostando, não se esquece aí, por favor, de clicar no gostei, tá? Que isso ajuda muito, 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 muito na divulgação do canal e vai fazer com que esse vídeo chegue a outras pessoas e fique o canal fique mais conhecido. E aí eu vou poder trazer mais conteúdo pra vocês, tá bom? Eu tenho muito conteúdo legal em mente pra gravar. Gente, é sensacional o resultado que fica. Tenho muito, muito conteúdo legal em mente pra gravar. Eu sou especialista em fita adesiva, né? Até da confecção, da Invisible. Todas essas técnicas eu domino, eu sei fazer. Só não faço, galera, ponto americano. É, só não faço, galera, nó italiano por opção, tá? Porque eu não considero de forma alguma uma técnica saudável que é boa pro cabelo. Queratina também eu não faço, tá, gente? É, mas não faço também por opção. Porque a queratina, ela sendo bem removida direitinho e tudo mais, ela não causa tanto dano, tanta tração. Sem contar que exige muito tempo, né, cara? Que a cliente fique no salão. E não é toda cliente que tem tempo pra isso. Então, essas técnicas em faixa facilitam não só a vida da cliente. Eu esqueci de passar nessa daqui, tá? E eu volto e dou o nozinho. Gente, fica muito bom. Queria que vocês conseguissem ter a sensação de passar a mão aqui nesse cabelo. Galera, tô chegando aqui agora no final, ó. Aqui no final é a parte mais complexa. Você vai pegar aqui, juntar, né? Opa. Do mesmo jeito a costurinha. Vai segurar. Vai passar aqui, ó, vai passar aqui na ponta, opa, ó, já fica, né, semi-presa, vocês conseguem reparar bem? Mas aí não satisfeita, aí eu faço o quê? Eu passo por aqui, ó, por baixo. No caso, gente, galera, isso aqui é acabamento, tá? Isso é uma coisa que vocês vão descobrindo aos poucos o que é melhor, o que, que vocês acham que fica mais bonito, tá vendo? Ó, quando eu puxo aqui, eu acho que o resultado fica muito bonito. Muito legal.
Fica bem presinho. Aí agora é só, ó. Tá vendo como é que ficou presinho? Aí agora é só vocês finalizarem. Eu finalizo da seguinte forma, ó. Fechei aqui, passo por dentro, igual eu falei pra vocês. Sem mistério nenhum. Ó. Depois que eu fechei ela assim, eu passo de novo aqui, tá? Por dentro. Aí nessa hora aqui, é por isso que eu tô falando que é o mais específico. Você vai cortar a sua agulha, a sua linha, né? Agulha não, né? Corta a sua linha. Uma das perninhas dela, eu passo por dentro do círculo lá que ficou, e a outra não. Aí o que, que eu faço? Dou um nó. Um não, gente, eu dou 4 nó, na verdade. Tá, 1, 2, 3, 4. Depois eu só corto. E assim fica o resultado. Olha só, como é tudo uma cor muito diferente, né? Vocês conseguem analisar bem como fica o acabamento. Olha. Lá do comecinho. Eu já podia soltar aqui, né? Fica bem, bem, bem fininho. Deixa eu ver se você mostrar melhor. Como que fica fininho, ó. E o cabelo fica aqui. Ótimo, gente. Fica muito legal. E aí, gente? Vocês gostaram da técnica que eu usei? Gente, sério. É muito bonitinho que fica, não é? É muito perfeito. A cliente passa a mão e fica, nossa, suave. Não fica, sabe, passando a mão, aquilo assim, né? Então, fica muito bom. Fica com uma qualidade muito boa. E se você gostou, não se esquece aí de clicar no gostei, de compartilhar, de se inscrever no canal, porque eu preciso bater 1.000 inscritos pra conseguir monetizar e trazer vários outros conteúdos, tá bom? Então é isso. Um super beijo, se inscreva no canal, até o próximo vídeo, tchau!